Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do canal do YouTube da Razão Automóvel. Hoje trouxe para vos mostrar o Hyundai i20 na versão 1.2 MPI. Eu vou deixar um link na descrição deste vídeo, onde vão poder ver todas as especificações técnicas deste modelo, preço e também opcionais. Mas vamos concentrar-nos nas novidades deste modelo, que há poucos meses recebeu um facelift. No exterior temos novas jantes. Temos também uma frente que foi ligeiramente redesenhada, nomeadamente aqui ao nível da grelha e ao nível dos faróis, que recebeu uma nova assinatura LED. Na lateral temos também aqui esta aplicação, que lhe dá um ar, diz a Hyundai, um bocadinho mais dinâmico, mas eu não noto assim nenhuma diferença por aí além. Mas aqui na traseira noto diferenças, nomeadamente nos faróis traseiros tem uma nova assinatura LED e também os para-choques foram redesenhados. A bagageira é um elemento fundamental nos carros deste segmento. Porquê? Porque são carros para toda a obra aí por casa. Temos 322 litros de capacidade de mala, o que é uma excelente capacidade, e temos também um fundo falso que nos aumenta ou diminui a capacidade da mala, dependendo das nossas necessidades. Portanto, no que diz respeito à bagageira, o Hyundai i20 está muito bem servido. O Hyundai continua, apesar destas modificações, igual a si mesmo. Um design elegante e agradável à vista, sem grandes rasgos de originalidade. Portanto, vamos agora para o interior ver o que é que nos reserva este modelo coreano. Agora que já vos falei do exterior do Hyundai i20, vou-vos falar do interior. Tal como no exterior, não encontramos nenhum rasgo de originalidade. Aquilo que encontramos, e sim, é um interior elegante, sóbrio e muito bem construído. Se repararem, aqui na parte superior do tablier temos materiais suaves ao toque e tudo está muito bem montado, não há ruídos parasitas nem materiais a ranger. Essa é a principal tónica do interior deste Hyundai i20. Em termos de novidades, o que é que esta versão facelift recebeu? Recebeu um ecrã de 7 polegadas com sistema de infotainment compatível com Apple CarPlay e Android Auto. Temos sistema de navegação, temos menus muito intuitivos, o grafismo também é simples e é mesmo essa a grande vantagem desse sistema de infotainment, que é transversal a praticamente todos os modelos da Hyundai. Apesar de não ter um grafismo fantástico, é mesmo muito fácil de operar e é isso que mais importa num sistema de infotainment. Com este facelift, o Hyundai i20 recebeu também um novo pacote de ajudas à condução, nomeadamente travagem automática, sistema de manutenção na faixa de rodagem e alerta de fadiga do condutor. Em termos de comportamento, o que é que eu acho do Hyundai i20? É um modelo muito confortável. Eu acabei de sair de um Seat Ibiza e nota-se que este carro é mais confortável. Não é tão dinâmico, naturalmente não é tão dinâmico. Não é um carro sequer que convide a ritmos apressados, porque não é de todo essa a intenção do Hyundai i20. É, sim, um pequeno familiar, podemos considerá-lo um pequeno familiar, um utilitário familiar, bastante confortável, com um pisar muito agradável, a suspensão tem uma taragem suave e os pneus de alto perfil também ajudam. A direção não é a mais comunicativa do segmento de todo, mas é agradável e cumpre a sua função. Em termos de habitabilidade, não falta espaço nem à frente nem atrás. Temos espaço para as pernas e temos também espaço para a cabeça, ainda que esta versão, com este teto de abrir, roube algum espaço à cabeça dos passageiros do banco de trás. Mas também é mais agradável para quem viaja aqui à frente. Falando do motor, esta unidade que eu estou a testar está equipada com o motor 1.2K da Hyundai, um motor de 4 cilindros atmosférico que debita cerca de 84 cavalos e 133 Nm de binário. Não é um motor muito solícito, mas é um motor muito poupado. Se estão à procura de um carro que seja rápido e que vos permita fazer grandes ultrapassagens, este não é o vosso motor. Tem de esperar pelo motor 1.0 TGDI da Hyundai, que chegará brevemente à gama Hyundai i20. A tónica deste motor são os consumos. Eu já consegui médias de 5.2, sem grandes restrições em termos de andamento, com este modelo. E eu já fiz cerca de 400 km ao volante deste carro. Portanto, a tónica é mesmo essa, é consumos. Porque em termos de andamento, eu noto que este carro é um bocadinho submotorizado. Mas se vocês não estão preocupados com as acelerações nem com as reprises deste motor, é uma motorização poupada e também fiável, porque não tem turbos e não tem peças muito complexas. Portanto, é um motor para fazer muitos quilómetros sem dar problemas. E se estão preocupados com problemas, deixem também dizer-vos que este carro tem 5 anos de garantia com quilómetros ilimitados. Muito bem, considerações finais sobre aqui o Hyundai i20.
A tónica é conforto e qualidade de construção. Quanto ao preço, eu vou-vos deixar um link na descrição deste vídeo, onde vocês vão poder ver o preço dos opcionais e também o preço final da unidade que eu estou a testar. Mas a relação preço-qualidade deste modelo está muito, mas mesmo muito boa. Aliás, é uma das grandes vantagens ou uma das grandes qualidades da Hyundai é a relação preço-equipamento-qualidade. E este carro não é exceção. Quanto a mim, despeço-me de vocês. Espero que tenham gostado de mais este vídeo. Um grande abraço e até à próxima.